Isabela já amanhã, no Dia Internacional da Mulher, vai estar inaugurando uma nova clínica na Olegário Maciel, na Barra da Tijuca, pertinho aqui de casa. E eu vou estar lá, vou comparecer e tem mais novidade. Amanhã, no dia da inauguração, se você fizer uma avaliação que é totalmente gratuita, você ganha uma máscara facial de hidratação. A Criolipolis está com preço super reduzido e todos os preços lá de vários protocolos estão bem legais. E eu vou deixar o endereço deles aqui embaixo, arroba também. Segue eles lá no Instagram, que eles dão mais informações. E amanhã eu estarei lá. Se você quer ficar linda, maravilhosa, vem comigo e vamos pra lá também.